Agora não, ela deve ter a minha esquiga. Muito bom, muito bom. Vai ser uma aula que dá uma vez a aqui vem um pai meu. Tchanegiri, dá. Já tchanegiri, dá. Já que sabe, vou estourar, né? Quase nem dá, até me dá, vou estourar, não tá com certeza. Eu sou quase perdido, né? Não, era muito mais do que Ah, no.
تک تیم دیگر را پلی کرد. آرامشی از آن نادی. حالا هر بار. Oh.